So first things, thing that I'm gonna do is like mark the center. Making a cross between one side and another, and then hello friends and followers, my name is Dark Wolf, and today I'm gonna do a painting again. But this time, I'll do a giveaway. Em português. Olá pessoal, meu nome é Dark Wolf. Vou fazer um quadro hoje. Já fiz um anteriormente, mas vou fazer outro. Eu espero que gostem. E desta vez eu vou fazer um... Eu vou dar este quadro a alguém. Fazer um sorteio. Por isso, fiquem atentos até o final.
Hello guys again. The painting is already done. I hope you enjoyed the video. And I hope you like it. And the giveaway will work like this. You will have to comment if you want, saying me. And then I'll choose randomly a name. And if it's close to me, it's close to my house, I'll give it by hand. I'll go to the people house and I'll give it on my hand. Em português, eu espero que tenham gostado do vídeo. Eu vou dar este quadro, como já tinha dito no início, mas tem uma regra. Para vocês ganharem este quadro, se quiserem ganhar este quadro, vocês têm que comentar eu. E caso vocês ganhem, do que eu vou escolher ao caso, vou escolher uma pessoa ao caso. Caso vocês ganhem e se forem de perto, eu vou-vos entregar à vossa casa. Sem qualquer tipo de porta de envio. Se forem de longe, o porta de envio é meu. Não se preocupem com isso. Let's go!